Galera, tô trazendo pra vocês, cedido pela Nuvem Brasil, parceira do canal, Salt Pack Snow Day. Infelizmente, eu não consigo trazer o início do início do início da gameplay, né? O tutorial, mais os básicos, porque o jogo, ele não tem slot de save. O jogo tá dublado e legendado em português, embora eu prefira jogar em inglês, mas eu respeito aí a galera que gosta do português. Deixa eu vir aqui no Trono do Pensamento. Senhor Hank. Não é? Sou eu, o Senhor Hank. Eu voltei depois de um tempo. E adivinha? Eu trouxe magia natalina comigo. Você quer magia natalina? Posso te dar um pouco se quiser. Eu sei que você quer. Vai, prova, prova a magia natalina. Tá sentindo seu poder? Aqui tem a árvore de habilidades do jogo, que abriu agora, né? Pra gente jogar um pouco. Aqui tem o arsenal, que são as armas que você pode trocar. Ah, eu quero espada e escudo. Você pode trocar espada e escudo. Ah, eu quero adaga. É que eu achei a melhor até agora. E tem também os poderes. Tá sentindo seu potencial crescer? Os poderes você pode também mudar a hora que você quiser, conforme você for ganhando eles. Dentro de tudo. Eu achei legal porque tem poderes pra todos os gostos, né? Tá sentindo? Matéria escura é sua árvore de habilidade. Escura em todo lugar, fica de olho. Usa magia negra pra expandir os seus poderes. Experimenta! Esse benefício vai estar... A matéria escura tá com você, sempre. Pronta pra ser consumida de novo. Agora vá e conquiste aquela doce matéria escura. Consuma a matéria escura. Aqui a gente tem os cosméticos. A gente pode vestir o personagem com as roupas que tem. E também colocar aí bonés, esse tipo de coisa, né? Pode sempre. Mudar o cabelo, mudar o rosto. E também os emojis. A gente pode procurar partidas online. Pode hospedar uma partida, ingressar em uma ou procurar pela lista de amigos. E aqui são as conquistas, né? Que você vai abrindo conforme você vai jogando. Agora você tá com cheiro de escolhido. Pronto. Já habilitei o multiplayer. Tá legal. Você achou umas peças de platina. Vem pro bazar gastar elas. Você pegou umas PP, é a figa. Aqui tem uns itens que você pode comprar com a moeda do jogo, né? Conforme você for passando as fases, você vai comprando uns itenzinhos pra equipar o seu personagem, né? É tudo cosmético, cara. Não se sinta muito intimidado, não. Tem capinha, tem um monte de coisinha legal. O jogo é bem suave nessa questão de microtransações. Mamãe que te veste, certeza. Aqui é onde a gente inicia as fases, que é a mesa de guerra. E aqui é onde a gente compra as coisas, a armadura, que é o arsenal e tudo mais, né? Ó, por exemplo, falta só um para eu comprar e ter ali o lance. Se der ruim, mas... Além disso, tem também os poderes, né? Que você pode equipar e trocar facilmente, se você tiver já aberto. Passa aqui se te derem uma surra. Vamos aqui para a mesa de guerra, a gente já começa. Sempre em a terra de Zaron. Pode escolher a dificuldade, tem normal, fácil, difícil. A gente já tá no capítulo 2 e eu não consigo voltar pro primeiro, a não ser que eu termine o jogo, né? Tá na hora de bolar um plano. Vamos ver em quem vocês vão dar um pau hoje. Tá na hora de bolar um plano. Depois de você configurar tudo ali, você vai aqui no portal e se manda. Walkers são da Flórida ou algo assim. Rolam os incestos. Acaba com eles. Eu vou te falar que foi bem difícil configurar o jogo na versão PC. Ele não te dá configurações muito legais para colocar em segunda tela. A minha primeira tela é um ultra widescreen, mas para eu gravar eu preciso de uma tela 1080p. Se eu sou o grande mago. Que isso? É o que vamos ver. Pode apostar que é o que vamos ver. A dublagem, como vocês podem perceber, ela é nova.
Eu não sei se acompanha o desenho ou se é nova em cima da atual do desenho. Eu sempre costumei ver em inglês. Não resolvi isso, Cartman. Mano a mano. Quem ganhar decide as regras pra sempre. Chega! É que a gente tem que decidir. Teve gente que não gostou dessa dublagem. Então, mas você pode jogar em inglês se quiser. Não quebra as regras na hora de escolher. Cada fase você começa escolhendo uma melhoria e um ataque ultimate. Isso baseado na arma que você tem, tá? Bora jogar, pessoal! Saca só! Lasers da hora! Gigantismo! Arrasou! E potencial pra causar bons danos! Nem a pau vai deter a gente! Ah, é isso aí! Boa! Braços malditos! Cada vez que você inicia uma partida... Agora vez se você entra na fase, eles jogam cartas diferentes. É como se a gente estivesse invadindo o território dos outros amigos do Cartman, né? Como é que é? Um machado mais 10? Isso não vale! Claro que vale! Eu ganhei completando uma missão! Tá nas regras! O Baron sabe! Vixe, eu vou perguntar pro escriba de dano. Ô, escriba, o machado tá nas regras? Não é ele, calma, não é ele. Ah, eu acho que tá. O escriba falou. O machado vale. E daí? Vai perder do mesmo jeito. Vai ter que chupar as minhas bolas, mas... É o que a gente bater na linha de frente. Pode apostar. Eu te vejo lá, seu bosta. Tá, isso aí era mentira, mas eu vou ficar lá atrás lançando feitiços pra proteger vocês. A dublagem, apesar de... ser nova, achei alguém pra jogar online, legal. A dublagem, apesar de ser nova, ou sei lá, não tá correspondendo ao que eu escutava antes, ela continua muito boa, cara. Vamos lá, vem amiguinha. A gente pode jogar offline com bots, ou a gente pode jogar online com amiguinhos, tá? E você escolhe a melhor maneira. Ah! Eita, você me pegou. O jogo se baseia num action RPG cooperativo. É tipo aquele Fable. Tinha um Fable para Xbox. É Fable Heroes, né? Ele é bem parecido, cara. Eu sou forte. Você também tem bots aliados, ó. Eles já até apareceram aqui para te ajudar. Ou seja, sozinho você não fica jogando. Eita. Pegou pesado. Ai. Tem diversos tesouros, loot pra você fazer, ó. Quanto mais você pega, mais forte você fica, mais coisas você compra depois. O jogo, infelizmente, ele tem esses gráficos assim, tá rodando no Ultra. Vou mostrar até aqui pra vocês, ó, tá rodando no Ultra. E tem gráficos de PlayStation 2, infelizmente, tá? Não vou esconder, não vou deixar de omitir minha opinião porque eu recebi o jogo. Acho isso totalmente errado. E quem faz isso, sinceramente, não tá sendo honesto, né, com a sua... Você tá sangrando! Como os queijitos pra estancar? Não tá sendo honesto com a sua galera, né? Nossa, tenta desviar das flechas. Você me paga! Vou arrebentar seu joelho. Você vai se arrepender. Caraca! Pivete. Que tontura! Solta seu laserzinho, eu sei que tá com medo. Aê, foi. Soltei o laser, deu certo. Você vai se arrepender, Pivete. Você é um lixo. Os gráficos são de PlayStation 2, a configuração gráfica pra você mudar pro segundo monitor é horrível. Mas o jogo é divertido, no final de tudo, apesar aí da dublagem ser diferente. O jogo, por ser simples, ele é divertido, ainda mais se você jogar co-op, o que ajuda bastante, né? Como eu tô fazendo aqui. O arco não. O cara colocou o nick bem, né, legal, né? Rolando Zolo. Olha os lasers, mas a sua mira continua uma merda. Jogador 1, mandou bem no laser. A versão do Xbox, a versão de PlayStation, console, enfim, é a mesma coisa, cara. É a mesma coisa. Não há diferença, tá?
Talvez a diferença seja que você não precisa configurar, você só roda. O jogo se baseia em objetivos. Você tem que cumprir os objetivos, ir para as áreas que estão marcando no mapa, fazer os objetivos e aí você passa os capítulos, tá? Se eu não tô enganado, esse jogo dá para terminar numa tarde. Se eu não tô enganado. Tem multiplayer offline? Então, não tem. Tá, não tem multiplayer offline. Você não me atinge. Ou eu tô falando besteira ou realmente não tem, porque eu tentei e não consegui. Mas você pode jogar com os bots, como eu falei. E terminar o jogo rapidinho. É, vale o preço cheio? Como eu falei, não vale. Acho que nenhum game assim, com pouco conteúdo, vale. Ih, agora lançou a maldição. Agora com tecnologia espacial. Opa, não tem pra mim não? Não, deixa que se aproxime. Nossa, agora dá noce. É eles? Nossa. Fiquem longe do gigante, Marsh Walker! Como ousa? Toma essa! Eita! Ai! É, a física do game, ela é muito ruim. Você não tem... Você não tem, assim, algo que você realmente... Olha, estou batendo no inimigo. Não, não tem. Infelizmente, parece que você tá batendo no meio do nada. Ai! Você não tem aquela sensação de hit, entendeu? Detecção de colisão. Parece que é um jogo feito às pressas ou pra tirar vantagens da franquia South Park. Que era um jogo que eu tava esperando há muito tempo, né? Eu não tava esperando RPG de turnos igual os da Ubisoft, mas eu tava esperando um jogo bom. Assim, né? No nível deles, né? Eu até prefiro que seja actions RPGs do que jogo de turno. Jogo de turno eu acho muito cansativo, tem que ficar esperando o turno e tal. Eu quero bolha. Só tô fazendo meu trabalho. Ai. Ah, merda. Mas é um jogo bem simples, galera. É um jogo bem simples. E mesmo eles arrumando os defeitos, mesmo eles tirando algumas coisas que atrapalhem, ainda continua sendo um game bem simples. Ele é leve pro PC, eu vou falar, ele é bem otimizado, não, mas ele é leve. É que a configuração é ruim mesmo. Droga, tô fora. Tem que esperar o combate pra lá. Tá bom? É, ainda tá no combate? Faltou quem? Ah, faltou um... Não, faltou um cara ali? Ah, faltou um cara ali em cima. Te vejo, mas você não me vê. Para! Ai, é sério? Ai, carvalho! Bela tentativa. Essa falta de direção, inimigos invisíveis, essa... é o que mais acontece no jogo. Há botões para lançar magia, há botões para atacar, para pular, para ativar efeitos passivos e ativos, né? Ativar efeitos ativos, é. Pois é. Durante as fases são lançadas algumas apelações, né, que chamam de maldições, né, os inimigos ficam mais fortes. Pra dar mais desafio pro jogo, a câmera não é muito boa, mas você pode no PC ligar o Draw Distance e deixar a câmera mais longe.
vai te ajudar mais. Bom trabalho, novato. Colete o que puder. Campo de visão, vou deixar 110, 102, isso. Vai dar um lanchinho? Procurando melhorias? Tenho coisa da boa pra você. Aí quando você passa certas sessões, ele te dá melhorias. Vai ser essa? Ótimo. Passar bem. Em questão de representação do universo South Park, ele faz até bem. Tem tudo aqui, cara. Tem... Acha o Stan e detona tudo. E chuta o saco dele também. Tem a cidade de South Park. Tem os personagens. Seu exército não vai te ajudar. Já era. Mas é um jogo bem curtíssimo, velho. Você já viu que já acabou a fase. Eu vou enfrentar ele e acabou já. Você que já era. O quê? Eu disse que... Você que... Deixa pra lá, vambora. Dane-se. Vamos logo, porra. Foi isso que eu disse, porra. Os novatos já eram! Não! É... Nada disso! Eles estão... quase mortos! Posso usar meus poderes e reviver todo mundo! Ah, é? Seu machado só deu... diarreia! Cagar muito só deixa todo mundo com um ponto de vida sobrando! Não é justo! Sou eu que crio as regras! Ah, é? Eu crio sim! Porra, Butters! Que missão ele fez pra ganhar um machado? Aqui diz que ele fez vários testes de força e coletou uma gosma bem estranha. Aí ele usou para forjar um machado super forte. Legal, né? Que droga, Butters! Bola logo algo aí pra eu ganhar do Stan! Bom, no livro tem a cláusula de se você pode, eu também posso. Então, tecnicamente, você também pode fazer a mesma missão que o Stan fez. Aí sim! Vai lá, novato! Termina a missão, fica fodão e para de me envergonhar! Biiiip! Essa magia encheu a sua vida, agora vaza! Porra, ninguém faz nada! Porra, ninguém faz nada! Muito bom, cara! Boa sorte, vai precisar! Tchananã! Tchan, tchan, tchan! Não assusta os recém-chegados, seja legal! Se tocar no chão, você vai morrer de vez! É sério! Meus poderes de mago demoram pra recarregar e eu só tirei uma soneca de uma hora! Você não deixa eu curtir! Vamos lá. Ai, meu Deus, muito bom. Eu estou forte. Ai. Morri. Ai. Tchauzinho. Ai. Ah, você me cortou. Ai. Tira esse cara daqui de cima que tá dando trabalho. Eita! Não. Morri! Cara, o jogo, ele... Sem se melhorar em diversos aspectos, o jogo tem um potencial muito grande, cara. Ele é bem divertido. Acho que não! Ai! Oh, você me pegou! Nossa. Dá tempo de ir pra casa e mijar? Merda, o outro terraço é muito alto, a catapulta tá travada. Vamos ter que lutar. Nossa. Pegou pesado. Ai, eu sou forte. Ai. Você me pegou. Esse tanque pode explodir. Ai. Vou arremessar. Ei. Porra. O bom nesse jogo é que tem um monte de coletável, né? Olha lá. Tudo é coletável.
mais divertido. Boa, continua atravessando os terraços. Quebraram a porra da catapulta, não dá pra atravessar sem ela. Bom, Eric, eu acho que aquilo é um trabuco. Na verdade, eu acho melhor você calar a porra da boca, Butters. Precisamos de alguma coisa que estica pra fazer uma tiradeira. Procura aí, novato. Ah, não. Ah, não. Tem sangue no meu escudo. Você me paga. Não? Não. Como ousa? Mira no pé. Merda. Isso é perfeito, novato. Tenta achar umas camisinhas usadas. Só falta algumas pra consertar a catapulta. Você me bateu? Ah! Sai. Pega essa. Você me paga. Impossível. Não. Isso é uma pronta medicina. Agora você é cara de cocô. Você não... O bot 3 tá me seguindo. Não tem como tomar flechada e ficar vivo, imbecil. Prepara pro round 2. Por essa eu não esperava. Ai! Ah, vamos achar os elásticos. Ai! O quê? Caramba, essa é grande, perfeito. Pode fazer? Você vai levar uma surra. Você me paga. Mira no pé. Vou enfiar. Merda! Adoro um pivete moído. Nossa. Se arrepender, pivete. Sai. Você me bateu? Pega essa! Reviveu o bot. Carga frágil, cara! Aí vem eles. Olha essa! Esse tanque pode explodir. Já deve dar pra consertar a catapulta. Pode voltar. Vem nas costas. Ah,
idiota. Seu colega tá sendo montado. Vai doer bastante. Pivete idiota. Acertou a catapulta, legal. Eu tô te vendo, não adianta se esconder. Para trás do escudo, pessoal! Anda! Ai! Escudo de bolha? Que droga! É a minha praia! Tomate cru! Ai, cocô! Ah, não! Ai! Não! Tenho reforços! Existe? Seus golpes não fazem. Bullshit! Nerfamos o seu corpo a corpo pra compensar o pessoal que foi mijar. Você não me machuca! Nossa, agora ficou bom, hein? Vambora. Nossa, que desvio. Aceita mais uma melhoria? Gostou de alguma coisa? Bola de borracha, punhalada. Em cima de não atingir inimigos pelas costas. Boa escolha. Até mais. Cadê o aquecimento global quando a gente precisa dele? Anima aí. Isso é que é encontrar tesouros de verdade. Que engraçado te encontrar aqui, criança novata. Vejo que ainda vive. Se liga no que eu trouxe. Eu também estava de olho nessa. Te vejo por aí. Você não faz ideia da porrada que ele vai levar. É uma emergência. Alguém tem que dar o bom exemplo.
já estão com defesas, por isso que você é um chato do caralho. Ah, me atingiram! Não achei que fosse assim. Uau! Ai, Carvalho! Bullshit! Bastões luminosos! Jogaram uma carta de espada laser. Não deixe que se aproxime. Ai, tchauzinho. Faz cócegas. Morri. Ai, o quê? Eu vou acabar com você. Ai. Vai, não vai? Não. Jogador 1, pelas regras, termine o combate antes de usar habilidades de arrombamento. Eu vou mirar no pé! Jogador 1, ainda tem inimigos, novato. Você tem que derrotá-los primeiro. Pra mim já deu. Ah, jogador 1. Pelas regras, termine o combate antes de usar habilidades de arrombamento. Estão construindo catapultas, não é bom sinal pra você. É impossível nos derrotar. Sobe na catapulta. Ei. Acho que não. Vocês são fodidos. Eu sou forte. Sou invencível, imbecil. Ai. Ai, isso dói. Eita. Faz cócegas. Precisamos de reforços! Batwalkers, venham! Ai! Ei! Olha, olha!
caralho. Acho que acabou a brincadeira. Pronto pra grande luta? Que tal uma melhoria? Grande luta. Parece muito bom. Até a próxima. Aproveite as melhorias. Você merece. Novato, você não é páreo pros meus poderes. Então é o Kenny que vai te ferrar. Dona princesa, não deixa te beijar, senão você vai gamar. Muito bom. Merda, a princesa Kenny tá constendo? Ah não, aquela vadia charmosa vai tentar impedir a gente com aqueles peitões. Tô fora. Muito bom, botaram o Kenny de princesa, muito bom, perfeito, cara. A música é japonesa. Aê, matamos uma princesa. Bom, consegui mostrar aí o jogo, a luta com chefes, a campanha, o modo online. Acho que tá tudo nesse vídeo, né? Minha opinião é essa. É um game fraco, né? Vale numa promoção por ser Salt Park.